Bora acordar para vencer e para prosperar. Porque hoje, Pai Oxóssi ensina a ter calma. Porque até para caçar a gente precisa ter estratégia. Precisa ter paciência, caso contrário, a gente perde a caça. Que as suas decisões hoje sejam certeiras, assim como a flecha do meu Pai Oxóssi. Que nunca te falte a fartura, a fé. Que nunca te falte a determinação, objetivo na vida. Que cada vez que você errar, que surja de volta a força do caçador dentro de você. E que se você cair, que você seja capaz de sentir a terra debaixo dos teus pés. Que dela vai vir a força para que você possa levantar. Que as folhas das matas te cubram e te protejam. E que na força do guerreiro você alcance cada um dos seus objetivos. Oh, que arô, meu Pai Oxóssi!